Estamos no espaço Samsung, aqui no Shopping China Importados. E hoje nós vamos falar da nova linha de tablets Galaxy, o Tab S8 da Samsung. Você vai encontrar aqui no espaço Samsung, aqui no setor de eletrônicos do Shopping China Importados, os três, o Tab S8, o S8 Plus e também o S8 Ultra. E é sobre ele que nós vamos falar hoje. Você pode perguntar, ué, mas você não vai falar de tablet? Você está aí falando de um notebook? Bem, esse aqui é o tablet que vira um notebook. Muito interessante esse lançamento da Samsung. E o Tab S8 Ultra da Samsung vem com 12 GB de RAM, 256 GB de armazenagem, a bateria dele é de 11.500 mAh, a tela é de 14 polegadas e esse modelo Ultra, ele vem com a caneta e também vem com o teclado, né? Aí depois você pode acoplar aqui, como eu disse, aí você pode trabalhar aqui como se fosse um notebook. Bem, o tablet já vem com lente grana-angular, ultra grana-angular, câmera traseira de 13 megapixels e a câmera frontal de 12 megapixels. Venha conhecer a nova linha Galaxy Tab S8 da Samsung aqui no Shopping China Importados. Aqui o setor Samsung traz todas essas novidades para você. Shopping China, a primeira e a maior loja de importados do Paraguai.